pessoal, bem-vindos de volta ao Soma de Ideias. Eu sou André Chade. E eu sou o Leonel Hadi. Hoje nós estamos sem a beleza do Abel para contribuir aqui, porque ele está com outro projeto, mas ele volta, né? Espero que volte, inclusive, de sunga. Embelezado. Bronzeado. Um projeto camarão. De férias. Esse é o projeto dele, é férias. E aí, Leonel? Biden versus Trump, ou mentiroso. E aí? Que horrível, horrível. Que debate, meu hein? Meu Deus do céu. É, não, aí tu vê, né? A gente chegou num patamar tal que o pior presidente da história, né? Foi o que o Biden falou ali pro Trump, né? Na lata. Na lata. Não, ele falou certo. Na lata. Falou certíssimo. Toma. Depois a gente ainda vai falar um pouquinho sobre o Brasil, que tá... E o mais engraçado é o seguinte, que o Trump é um cara que dá valor só pro dinheiro, exclusivamente, né? Sim. E pela primeira vez, um cara mais rico que ele falou isso na cara dele. Nacional, mundial, no caso. Não, o que me chamou a atenção é que a gente esperava, não sei a expectativa, eu acho que a maioria das pessoas tinha, é que ele fosse... que o debate fosse ser predominante dos democratas e tal, que ia ter uma hegemonia total dos democratas e... E meio que, talvez eles tenham descido ao nível ali que o Trump propôs, né, naquele debate, mas acho que a maioria das pessoas, assim, se tu for observar a crítica mundial, meio que achou baixaria, assim, eu achei, né? Briga de colégio. É, exato. Tem o mais feio, tem o não sei o quê. Aham, desde corredor de colégio. E é muito complicado, assim, porque o Trump, ele utiliza uma estratégia que é não deixar a pessoa falar, né, ele vai desestabilizando... psicologicamente, isso é uma estratégia mesmo. E ele estava dentro da Fox, né? Que é o, território, que é o território dos republicanos. É o território então, isso tem uma influência, porque o mediador ali deveria ter intervido, né? É, porque tinha vários momentos. Porque fica muito fácil, imagina a gente estar num debate aqui, eu falo 5 minutos, tu fala 5 minutos, quando tu tá falando teus 5 minutos, eu começo a... Te escolher. Entrar no meio, te desestabilizar e falar em cima de ti. Escolher o apresentador, inclusive, o mediador, né? É, e aí o que acontece? Daí não tem nenhuma punição, então não tem que ter regra de debate, então cada um fica falando, quem gritar mais alto ganha, e aí começa... E isso tem muito a ver com o tipo de campanha do Trump, né? De violência, de vincular com essa lógica do politicamente incorreto, né? É típico dele isso aí. Então ele usou bastante. Mas a parte, acho que a cereja do bolo pra gente aqui é a questão da Amazônia. Né? Da Amazônia. Diretamente pra nós, sim. E eu achei muito interessante também a enquadrada que ele tomou de ser um supremacista branco. Aquilo ali foi bonito também, né? Isso é algo que deveria ter um impacto eleitoral, porque a população eleitora ali nos Estados Unidos de latinos e negros é considerável, entende? Muito considerável. Então eu espero que... Claro, a gente sabe que democratas e republicanos, no final das contas, em termos globais, muda algum tipo... de, digamos, de intervenção, assim, se eles, os democratas são muito mais discretos nas intervenções, mas fazem iguais, e os republicanos são muito mais escrachados, né, eles escancaram, assim, os interesses. Mas os democratas são mais humanos. Eles têm uma tendência, né, os democratas têm uma tendência a respeitar um pouco mais as democracias ao redor do mundo, assim. Sim. Embora a gente vá ver, a gente for observar, o Obama fez muitas guerras ali, tem várias que a gente acha que é coisas dos republicanos e foram os democratas que fizeram, mas eu acredito que eles têm um pouco mais de tato, assim, com as políticas internas dos países, são menos intervencionistas no sentido de, né, atacar, digamos, democracias consolidadas mesmo. Acho que seria positivo para o Brasil, não digo que seria uma grande vantagem, mas os democratas vencendo as eleições... Mas, principalmente, eu acho que ia acabar com esse simbolismo que o Trump traz, né? Essa extrema-direita violenta. E veio o recado direto, né? Pra boiada do Salles, né? Sim. Tipo assim, ó, Salles... Não, o recado foi direto pro Bolsonaro. E até o Alexandre Garcia, não sei se chegou a ver... Não vi. Meu não Deus. Vi. Olha, vale eu a pena. Eu acho ele vomitativo. Não, vale a pena ver pra rir bastante. Vomitativo. Que era na CNN, fazendo uma avaliação sobre o debate. Daí, o jornalista chega e diz... Ah... O que, que o senhor achou desse recado mandado para o Bolsonaro, né, do Biden lá? Porque o Biden falou, para quem não viu o debate, o Biden chega e coloca que eles vão ganhar as eleições e que eles vão assinar o Tratado de Paris, o Acordo de Paris lá, o tratado, né, aquele que reduz a emissão de carbono. E que vão pagar para o Brasil parar de fazer as queimadas e tal. Vão pagar 20 bilhões de dólares e tal para parar com isso aí, que é um absurdo, porque isso acaba tendo um impacto global, né, no ecossistema. Sim. E é fato, quer dizer, todo mundo sabe disso.
Não, e o mundo está preocupado com isso. Está preocupado demais. Então demonstra o quê? Que a gente está numa situação muito complicada em termos mundiais aí com essa política interna. Isso vai ter um preço, mais cedo ou mais tarde a gente vai pagar já estamos pagando. Mas a gente vai ter assim, ó, redução de comércio, de redução de negócio, redução, vai ter um impacto econômico. Redução de capital estrangeiro. Porque a gente, assim... Então, o dólar subindo. Sim, dólar explodindo, mas é o que eu digo, a gente fica muito assim, mas eles precisam da gente, independente do que a gente faça. Cara, tudo tem substituição. Entendeu? Ninguém é substituível, ainda mais quem produz commodities, como o Brasil, que é produtos primários, sem nenhum tipo de preparo, né? De industrial ali no meio. Mas o recado foi muito claro: se o Biden vencer essa eleição, o Bolsonaro perde um grande aliado. Não é nenhum grande aliado, né? Ele perde o embasamento lunático da. É, exato. Eu acho que é muito mais simbólico. Porque ele não tem. O Trump não é aliado do Bolsonaro. Não, cara, ele é uma relação abusiva. Ele ama, mas ele não é correspondido. Não, e é muito engraçado. Eu vi uma postagem falando sobre o que o Trump, ele tem uma questão ali com o imposto de renda, né? Que ele não declarou e tal. Só negou. E aí disseram assim, não, mas é só pedir pro Bolsonaro que o Bolsonaro, e é capaz, não é de se duvidar que o Bolsonaro ia, não, eu te ajudo aqui e tal. Não, imagina ele ligando assim, ó, tem o Queiroz aí, o Queiroz nós tudo já parado. Resolve? Então é chocante. Não, e ao mesmo tempo, quando ele fala que o Trump foi o pior presidente da história dos Estados Unidos, a gente tem aqui no Brasil também o pior presidente da história do Brasil. A gente estava falando isso, né? Sem dúvida nenhuma. É inacreditável. Se a gente pega desde Dom João VI, vai pegando assim e vem vindo. É o que eu digo, faça esse exercício. Vá lá e faz esse exercício. Pega todos os governantes do Brasil, desde Dom João VI, e chega até os dias de hoje. Assim, com o coração aberto, sem ideologia. Sem fanatismo, sem paixão para não ser correspondido como o candidato do Bolsonaro. Não, mas vai... Porque esse governo não vai te corresponder por mais que tu não, ame. Tu vai ver. Tu vai observar e vai observar. Assim, tu pega as características, o que cada um fez, o que deixou de legado, É chocante. É chocante demais. É o que eu falo, pergunto para as pessoas, quem ainda insiste nessa história do bolsonarismo. A sua vida melhorou ou piorou, né, desde 2016? 2016 para cá. Vamos pegar 2016 para cá. Eu duvido, olha, 0,5% que são os bilionários melhorou porque, enfim, o governo atual fez todas as políticas para esse grupo. Mas a pirataria na mão dele. Mas né? para assim, 99% da população piorou, pelo amor de Deus. É, cara. O que o governo Bolsonaro fez com essa turma é liberar o saque, né? Sim. Liberou o saque da população. É. Exato. Não é nada diferente de ver aqueles navios pirata antigamente, assim, entrar e saquear uma cidade. Nada. Não, e tu vê, e é muito escancarado, né? Eles escancaram, assim, não é algo. É um esculacho. Não é algo discreto. Não é algo discreto. Assim como a corrupção do governo não é discreta. Não, e tu viu, assim, até mesmo quando o Bolsonaro tenta, entre aspas, fazer uma coisa legal, que não foi ele que fez com a sancionada aí dos maus tratos ali, tu viu o desespero do cachorro. Ele não consegue. Ele pegou um virado caramelo, assim, que é o símbolo do Brasil, sim, sim. Né? Que deveria estar na nota de 200 que eles inventaram. E o cachorro tá desesperado, cara. O cachorro tá aqui, ó. E é bom que se diga, ele é um cara que não tem nenhum compromisso com a pauta animal. Nada. Ele, inclusive, bom... Mas com zoofilia. Zoofilia. E ele... Não, ele seria confesso. Uma das... Ele, vou dizer, ele seria um dos alvos dessa política, entendeu? Sim. Que ele tá sancionando. Não, que ele confessou com um detector de mentiras. Exato, que era verdade. É, verdade. Estuprava, né? Galinhas. Estuprava. Ele praticava zoofilia. Mas isso é clássico da nossa, né, da nossa elite bizarra brasileira, que é o moralismo de cueca. Mas ele não tem nenhum compromisso com a pauta animal. Não, é impossível, é inacreditável que o presidente da República não tenha um cachorro. Acho que é o primeiro presidente da República que não tem um cachorro. O que ele teve foi roubado. É? Mas assim, é uma pauta totalmente simpática e mesmo assim ele não tem. E aí, até o Temer tinha. Todos têm, todos tiveram. Não, até o Temer, cara. Porque isso humaniza, entendeu? Ah. E o cara nem. E daí ele vem e se apropria dessa pauta animal, porque é ano eleitoral, porque isso cria simpatia, mas. Só para deixar claro, ele não tem nada a ver com essa lei e, inclusive, ele é o responsável pela morte de milhares de animais devido a essas queimadas. Aí. Exatamente. Gente, chegamos ao final. Obrigado por assistir a gente. Em breve o Abel volta, de sunga, esperamos, né? Bronzeado. Exato. E até a semana que vem. Eu sou o André Achad. E eu sou o Leonel Hadi. Um abraço.